as cores indicam saúde. Escolher frutas e verduras em um supermercado passa pelos olhos. Mas e se essas frutas e verduras não tivessem cor? Como você faria para decidir o que comprar? E os outros produtos, você também compra sem saber? O paradoxo é o seguinte, o consumidor, quando ele vai trocar o óleo do seu carro, ele lê o manual do veículo, ele vê qual tipo de óleo adequado para aquele veículo, se não tiver no primeiro posto de combustível, vai no segundo, vai no terceiro. Agora, no momento de escolher o óleo que ele vai fritar a sua comida, ele compra qualquer um. Ele não está preocupado com efetivamente o que vai fazer na sua saúde. Rótulos são a cor dos produtos industrializados. É neles que você descobre o que está consumindo. Mas quem tem o hábito de ler os rótulos e o que está oculto dentro deles? No programa de hoje, você vai aprender a identificar os vários nomes do açúcar, saber como a leitura das embalagens pode evitar problemas sérios de saúde e até como identificar a cerveja mais saudável. Fique com a gente, o TVE Repórter está começando. Substância mais importante para o nosso corpo. Para ser consumida, precisa ter aquelas três propriedades que aprendemos na escola: ser inodora, incolor e insípida. Se está tudo ok, elas são todas iguais, certo? Essa é 7 de sódio. Tem uma com 0,8. O consumidor decide que vai se transformar num consumidor consciente, ele sabe, vai precisar ficar mais tempo olhando os rótulos dos produtos. Foi o que aconteceu com o Fernando. Desde então, ele tem passado bem mais tempo assim, olhando as prateleiras do supermercado. Mas ele também garante que vale a pena. É isso, Fernando? Vale mesmo a pena? Certamente. Acho que a saúde acaba passando, né, pela alimentação. A escolha de alimentos mais saudáveis implica numa vida mais saudável. Em um dia normal de compras no supermercado, é assim que ele fica, olhando, procurando, observando tudo. Que o óleo também é a questão do shampoo, né? Pra ver a questão de teste em animais ou não. Nada é comprado sem uma inspeção antes. Mas afinal, o que tanto ele olha? E por que não escolhe só pelo preço? Essa água aqui, se a gente vai olhar o sódio dela, é 103, né, a quantidade de sódio. E aí pega uma outra água qualquer, por exemplo, essa daqui, ela tem 7 de sódio, ou seja, a redução muito grande. Né? Sódio é uma coisa que tu cuida, claro, porque é bom ter na alimentação. O ideal é tentar diminuir a quantidade que vem junto, né, no alimento. Mais uma caminhadinha, agora, para escolher os sucos. E que surpresa eles reservam. Uma das coisas que eu já aprendi é que suco sempre tem que olhar o quanto tem de fruta, né? Esse, no caso aqui, que é misturado com soja, a gente tem esse que é vitamina de banana, e aí tu vai olhar, não tem banana. Não tem banana? Não tem banana, é aromatizante só. Mesma coisa de coco. Então, coco, tu olha, não tem coco também. Como consumidor, não te satisfaz claro comprar que não. Um suco assim. As embalagens dos pães também não escapam do olhar atento. De tanto comparar as informações, ele já sabe o que pode colocar e o que deve retirar do carrinho. Isso aqui é 12 grãos, mas em compensação, se tu vai olhar aqui atrás, ele tem a parte, não é só farinha integral, ele tem farinha de trigo também, branca. Então, isso acaba sendo um problema. Na verdade, tá junto com a farinha de trigo integral. Exatamente, ali. Isso. E quantidade aí, bem próxima. Exato, e aí tu acaba não sabendo exatamente o quanto de farinha de integral ou branca tem dentro do produto. Uhum. E o que vale a pena comprar em busca de uma alimentação saudável? Esta nutricionista está acostumada a ouvir enganos. O paciente me fala assim, ah, não, eu resolvi fazer uma dieta para entrar no vestido, então eu comprei aqueles pacotinhos de sopa, aqueles que são zero, enfim, achando que é muito bom, né? E tomei ali algumas noites seguidas e, enfim, com esse intuito, né? O que vem disso aqui? Zero gordura.
Já pensa? Tá bem destacado. Tá bem destacado no rótulo, né? Como a gente falou. Então, na frente, ele sempre vai tentar vender o máximo que ele puder o produto. Zero gordura, ok, né? Com azeite de oliva. É um pó, tem azeite de oliva. Ok, não sei quanto. E tem 10 vegetais aqui dentro. Olha a quantidade de pó que tem, né? Ela selecionou alguns produtos para nos ajudar a descobrir armadilhas. Esse aqui, ele vem com esse chamariz aqui. 48 calorias, soja, 5 vitaminas, zinco. Isso. Me passa a impressão de que é um produto muito saudável. Só que pois não. Pois é, só que não. Aí a gente vai ver aqui atrás que a gente tem uma grande quantidade de açúcar. 7,7 gramas de açúcar em uma unidade. A Organização Mundial da Saúde liberou isso do ano passado, né, a recomendação dela, que é de 50 gramas por dia. Poxa, 50 gramas por dia, que já é muito, na minha opinião, de açúcar que a pessoa pode consumir. E aqui já tem 7,7. Então, tu começa a perceber que isso é muito. Nesse suco aqui, a gente tem mais de 10% do açúcar que a gente deve consumir ao longo de um dia. Ao longo de um dia, isso. Açúcar cristal, refinado, demerara e até fit. Esses são fáceis de identificar. Mas e quando o açúcar tem outros nomes? Nós vamos fazer um jogo aqui, que é o jogo dos sinônimos, para poder entender o que diz dos rótulos. Vou perguntar para a Fernanda e ela vai me dar a tradução do que significam aqueles ingredientes. Fernanda, gordura vegetal hidrogenada, na verdade, é? Gordura trans. Xarope de milho é? Açúcar. Maltodextrina é? Açúcar. E tudo isso não aparece com esses nomes? Não. Muitas vezes nos produtos ditos saudáveis aparecem com outras nomenclaturas para que a gente não identifique o açúcar, principalmente, da receita. E vejam quantos nomes diferentes numa única barrinha de cereal. A gente tem mel escrito duas vezes. Mel é um açúcar que pode ser saudável, mas em consumo exagerado ele também não vai nos ajudar muito, porque ele é frutose e não glicose. Xarope de glicose. Temos açúcar líquido invertido, temos açúcar mesmo e o açúcar invertido. Quatro fontes de açúcar. Tem quatro tipos de açúcar diferentes aqui. E a quantidade de fibra, menos que 1 grama para todo o produto. O que também não dá para considerar como integral. Exatamente. É um produto que a gente não pode considerar integral. Mas não é só em fardos assim que tem açúcar em grande quantidade. Em corredores como este do supermercado, que aparentemente são apenas com produtos com sal, também tem muito açúcar, só que bem escondidinho dentro do rótulo. Como as polpas de tomate e as latas de milho. Será que precisa? Porque o milho, tu pode comprar espiga e tu pode tirar esse milho se tu quiser. Trabalhoso. Então compra o milho congelado. Milho congelado ou menos, ele vai estar prontinho ali para tu colocar tanta comida e ele não tem essa conserva toda. E aqui tem bastante sal e tem bastante açúcar. Aí pega um diabético, né? Acho que vai comprar lá milho, né? É um milho rico em açúcar, tá aumentando a glicose. Tá piorando a doença. Sem a pessoa saber. Sem a pessoa saber. Mas então, como identificar os ingredientes de um alimento? Os nomes estranhos já dão uma dica. Não é natural. Né? Se não é natural, a gente não deve consumir, a gente tem que evitar. O ingrediente que tem maior proporção, maior quantidade no produto, vem primeiro. Então, se for um produto que tem açúcar, muita quantidade, ele vai ser o primeiro ingrediente que você vai enxergar. Está tudo ali, na tabela nutricional. A porção indica quanto deve ser consumido para que a alimentação seja saudável. É o quanto você deve comer por vez. Peso, volume e também é obrigatório que o fabricante indique a medida caseira, como fatias, xícara ou colher de sopa, para o cálculo ficar mais fácil. No lado direito, este símbolo é o quanto o produto fornece de carboidratos, proteínas e gorduras, caso a dieta seja de 2.000 calorias por dia. Para a gordura trans, normalmente, ele vem com um zero, o que não significa que o produto seja livre desse tipo de gordura. Se a gente pegar o rótulo, 0% do valor diário necessário para o consumo, porque na verdade nós não temos que consumir gordura trans. Então aí fica um gatilho de engano. Mas como os fabricantes sabem a composição do produto? Pois muitas vezes eles não sabem.
quanto mais processado, quanto mais, menos natural aquele produto, quanto mais industrializado, mais complexo ele é, mais complexo se torna esse cálculo. Daí se torna mais viável e mais correto enviar para o laboratório para fazer as análises. Porque vai ter muito erro você pegar os dados a partir dos ingredientes, porque a forma que os ingredientes se relacionam e a proporção que eles vão ter dentro do alimento pode variar e pode não ser exatamente aquela que você adicionou. Então, para alimentos processados, industrializados, é muito mais confiável você fazer as análises ao invés de usar uma tabela de dados como origem. Um dos laboratórios que calculam com precisão a quantidade de ingredientes é o da Cientec, a Fundação de Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Sul. Aqui, a pedido dos fabricantes, é possível dividir o produto bilhões de vezes até chegar à composição exata. Aqui é o laboratório de preparação das amostras e aqui chegou essa amostra de um patê de salmão. Mas para poder saber o que tem aqui dentro, os químicos da Cientec precisam primeiro fazer o que eles chamam de digestão da amostra. E ela acontece aqui, ó. Não parece, mas isso aqui é um forno de micro-ondas muito específico para fazer a análise desses alimentos. Dentro do micro-ondas, o patê recebe uma solução ácida para ir se dividindo. E o produto que era pastoso vira líquido. Depois passa para essa outra máquina, que vai indicar a quantidade de sódio. Dá para descobrir o percentual de gordura também, nesta máquina aqui, no laboratório de cromatografia. A Cientec ainda orienta como fazer a tabela nutricional. Aí, a tarefa passa a ser dos designers de embalagens. Não dá mesmo para aumentar as letrinhas? Claro que pode. Espaço tem, muitas vezes, né? Mas aí vem uma lógica que a gente tem que fazer com que se sobressaiam as características que fazem aquele produto ser percebido mais rápido, vendido mais rápido. José trabalha criando rótulos e embalagens e conta que muitas vezes a ideia não é mostrar o que o produto é, mas o que ele precisa parecer. Aquelas champanhes sem álcool, né? Aquilo é um refrigerante de maçã, mas que parece, pela apresentação, um champanhe. Quase todo produto alimentício ele é vendido com uma imagem ilustrativa, sugerindo como é que ele deve ser consumido. Mas não é o produto, né? Tanto que todo mundo já viu aquelas comparações de olha como é que é a embalagem, olha como é que é o produto de verdade. Que em português não tem a composição correta, mas se tu lê em inglês, aparece. Entrar em um supermercado e encontrar aquilo que é saudável pode ser um desafio. Nossos olhos percorrem as gôndolas numa velocidade que pode chegar a 100 km por hora. Então, como saber o que escolher? Nessa batalha, a arma mais importante é a informação. Por exemplo, alguns shampoos infantis são fabricados com quartênio 15. Estudos indicam que ele libera uma substância que pode causar câncer. Também é preciso espichar o olhar para temperos em pó, macarrão instantâneo e molhos prontos. Eles contêm glutamato monossódico, que pode causar vários danos à saúde. Ele é um estimulante do sistema nervoso central. Então, se a gente consumir muito isso aqui na nossa vida, a gente pode ter doenças do tipo Alzheimer, Parkinson, depressão, ansiedade, né? Déficit de atenção. Quantas crianças estão comendo isso aqui? Quantas crianças estão desenvolvendo déficit de atenção? Será que não está por aí? Será que não estão comendo tantas comidas de pacote, de tanto realçador de sabor? Já os chás e o café torrado moído podem conter insetos. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária só os retira do mercado quando ultrapassam os limites permitidos de bichinhos. Sabia que nesse café que tu tá escolhendo pode haver até 60 fragmentos de insetos para cada 25 gramas? Não sabia. Essas informações não são divulgadas para nós consumidores, né? O que tu acha disso? Acho impróprio, né? Isso não é adequado. E essa informação vem da onde? Na verdade, para a Anvisa,
até 60 fragmentos é adequado. O problema é quando tem mais do que 60, porque 60 é normal ter. Nossa, absurdo, né? A gente não tem consciência do que acaba consumindo. O negócio, então, é não tomar mais café. É, mas aí a listinha, ó. Geleia de frutas, 25 fragmentos. Chá de camomila pode ter 5 insetos inteiros. Canela em pó pode ter 1 fragmento de pelo de roedor para cada 50 gramas. Fica intragável essas informações. E são produtos que a gente acaba consumindo, né? Mas em alguns casos, ler rótulos vai além de uma opção pelo mais saudável. É uma obrigação para garantir a saúde. Sabe o que está aparecendo essa bola? O que é? O planeta Terra. A Terra? Aham. Andar no foguete? Sim, e eu fui na Terra. E tu vai lá na Terra? Tu vai ver a Terra lá no alto? Sim. Para continuar sonhando assim, o falante João Francisco só pode brincar com alguns tipos de massa de modelar, se não... Ele fica com como se fosse uma brotoeja muito forte, diarreia, pode vir a ter secreção. E se, por exemplo, tivesse ovo, que é a albumina, ele teria uma secreção mais clarinha. Como é o leite, é uma secreção verde. Então, cada alergênico provoca um tipo de reação nele. Tu tá na cozinha fazendo papá? Ele tem alergia a ovo, leite, amendoim e feijão. Como a descoberta aconteceu tarde, o pequeno sofreu muito. Com 1 ano e 8 meses, ele tinha tido 8 otites. Ele tinha tomado N antibióticos, neles, na fórmula contém leite. Então, toda vez que ele tomava antibiótico, ele tinha crises de diarreia horríveis. O sinal é esse. João coloca a mãozinha na barriga e reclama de dor. Mesmo olhando muito bem o rótulo, a Edna fica apreensiva. Muitas vezes, ela se sentiu enganada. Às vezes, tem componentes ocultos, né? Ou a linguagem não é apropriada. Graças a Deus, eu tenho um nível cultural que eu posso ler em inglês e ler em espanhol. Tem rótulos que, em português, não tem a composição correta, mas se tu lê em inglês, aparece. E na hora de preparar o almoço, mais cuidados. O macarrão, vendido como sem ovo, não era tão limpo assim. Esse aqui é sem ovo, né? Teoricamente, o João Francisco podia comer. Não é nem a questão do glúten. Só que ele divide maquinário. E não consta. Pode haver ovo. Ele divide maquinário. E nós comprávamos sempre, tanto que ainda tem um restinho. Nós comprávamos sempre esse. E ele continuava reagindo. E a gente... Um dia o marido pegou e ligou pro saque. E disse assim, não, ele divide maquinário. É higienizado. Só que a proteína... do leite, do ovo, ela é muito resistente, ela não limpa com água quente. Ela tem que ser um produtos. Então, se tu não faz a limpeza adequada, fica os traços e a criança reage. E quando nem todas as informações estão nos rótulos, o jeito é procurar com as empresas. Mas nem isso é tão fácil assim, né, Edna? Não. Por exemplo, tu tá ligando agora para uma empresa, e aí? Não liga. Permitida a partir de terminais celulares. Ou seja, não pode ligar para o celular. Não pode. O consumidor, Edna, como é que tu te sentiu quando tu ligou do celular, que é onde a gente faz a maioria das ligações, e nem conseguiu ser atendida? Frustrada, negligenciada e excluída. É, a luta dos consumidores com as empresas em busca de informação é antiga. Em 2001, a diminuição de 40 para 30 metros na metragem dos rolos de papel higiênico já causou polêmica. De lá para cá, foram várias disputas. Em fevereiro, a Anvisa determinou que os alimentos que contêm acima de 0,1% de lactose devem trazer a expressão "contém lactose" no rótulo. Mas, para este especialista, os consumidores têm que reclamar mais. Boicotes de marcas nos Estados Unidos ou em alguns países da Europa, eles são muito comuns. Quando determinado produto tem uma alteração significativa, seja de qualidade ou de peso, aqueles consumidores coletivamente, através da sua consciência, param de consumir.
Isso não significa boicotar a marca ou a empresa, mas dizer ao mercado que aquilo não serve mais ao consumidor. A partir do momento que essa movimentação coletiva faz com que a demanda caia, obviamente o mercado precisa se readequar. Se o consumidor faz a sua reclamação, pode ser que aquele caso individual não seja resolvido por um desses órgãos. Agora, quando vários consumidores alertam esses órgãos públicos a respeito de uma dificuldade que esteja acontecendo, isso muitas vezes faz com que esses órgãos se movimentem para proteger uma série de outros consumidores que não fizeram nunca uma reclamação. Uma das vitórias do movimento dos consumidores foi a identificação dos produtos geneticamente modificados, os transgênicos. A lei que obriga a colocação de um triângulo amarelo com a letra T é de 2003, mas ainda tem gente que não sabe o que está comprando. É pelo preço, é se é de canola, de girassol, a senhora olha o que no óleo? Olha, eu vejo primeiro pelo preço e a qualidade do óleo. A senhora olha se ele é transgênico ou não? Não. Olha a confusão da dona Celita na hora de comprar o óleo de cozinha. Oi. Como é que a senhora escolhe o óleo? Ai, eu não sei. Tem o como é o trans... Aquele transgênico. A senhora sabe como identificar o óleo transgênico? Aham, aqui, ó. Diz aqui, ó. Eu não sei. Eu não sinto muita diferença, mas eu acho que o melhor é o outro, né? Que não é transgênico. É, isso, transgênico. É, e esse símbolozinho aqui, ó, posso lhe mostrar? Tá. Esse T. Esse não tem, né? Esse tem. Ah, esse tem? Pois agora o T, que identifica os transgênicos, pode ser retirado das embalagens. Um projeto aprovado na Câmara dos Deputados determina a retirada do símbolo e a colocação da expressão contém transgênico apenas se o percentual de elementos modificados for maior do que 1%. Hoje é acima de 0,1%. No meu projeto, eu não estou retirando o direito à informação. Ele vai estar escrito no rótulo, contém transgênico. Diferente de ter apenas um símbolo T que não informa nada. Um retrocesso deste tamanho seria inimaginável para a defesa do consumidor. Por isso é muito importante que o cidadão fique atento, que manifeste a sua vontade aos senadores que hoje analisam esse projeto. Hoje, se eu precisasse te afirmar, faz mal à saúde? E realmente a gente não tem. Me parece que às vezes a pesquisa não é feita de uma forma a chegar a um ponto final. Mas a gente deve analisar, se o solo onde esses produtos são plantados e cultivados precisa ser cuidado e retomado todo um processo para que ele possa, depois de alguns ciclos de produção, voltar a ser fértil, quer dizer, o produto não deve ser tão bom. Ele tem bastante coisas artificiais versus ao que é realmente natural, orgânico, que a gente tanto está buscando hoje. Cerca de 90% da soja, algodão e milho produzidos no país são transgênicos. E eles não estão apenas no óleo de cozinha, na cerveja, por exemplo. Mas quem se lembra disso na hora de tomar uma gelada? Qual é o seu principal critério na hora de decidir que cerveja comprar? O preço. Na crise, tem que olhar o preço. O senhor já olhou o rótulo de uma cerveja? Não. O senhor sabia que ela tem milho? Também não. Está ali, como sempre, no rótulo, cereais não maltados, o que inclui o milho transgênico. Grande parte das cervejas nacionais e também das importadas são produzidas com essa semente. Na internet, essa nutricionista tratou de separar o joio do trigo, ou melhor, as cervejas que usam milho e as que não usam. Já são milhares de acessos. São produtos que, na verdade, não fazem bem para o nosso organismo, que desregulam nossos hormônios. Depois de tudo isso, pode ter gente pensando que o melhor é não comer mais, né? É, acho que a ideia do pessoal agora é de, meu Deus, vou comprar cápsulas e não como mais nenhum alimento. Não é por aí. A gente tem que pensar que temos que descascar mais os alimentos, picar, como a gente brinca, e desembalar menos. Porque a falta de tempo, muitas vezes, é também uma desculpa. A gente vem vivendo uma vida de muito dinâmica. E aí a desculpa vem junto. Então, o que eu digo? Se você quiser reduzir o uso de medicamentos no futuro, porque a relação é totalmente proporcional, hein? Se alimente de comida de verdade hoje.